Você, da próxima vez que eu chegar e topar você com esse celular, o murro vai ser bem pior. Porque eu vou tacar o celular na sua cara. Isso é só spoiler do que vai acontecer. Você tá achando o quê? Você tá lidando com a normal? Você é louca! Louca! Porque se eu te ver com esse celular, Thiago, o treino vai ficar bom pra você. Passa daqui! Eu preciso responder. Seu moleque, não vai responder ninguém não, porque você vai ficar trancado em casa também. Limpando casa, lavando roupa, tudo que eu devia fazer, você vai fazer pra mim. De novo. Cala a boca! Não me responde não, vai! Eu tô fraco, você só me deu isso. Tô nem aí! Vai logo e limpa esse rosto, essa cara, porque coloca um gel, vaza! Vaza, vaza, vaza! Eu preciso trabalhar, meu bem! Vaza! E aproveita e embora e faz o que eu vou fazer. Eu arrumei meu gel. Essa mulher é muito brava, ela é perturbada, gente! Eu tô em perigo aqui, eu preciso de ajuda. Mãozinho? Ah! Tá quase pronto, meu bem. Que cheiro bom. Mas, amor, eu não gosto de cenoura. E, como pedido de desculpas, vou deixar você pedir comida pra gente. Desculpa, meu bem, que foi a única coisa que deu pra comprar com 10 minutos de passeio. Amor, você me dá. Faz a comida. Desculpa, tá? Amor? Sério, eu posso? Claro. Certeza? Sim. Pode pedir pra gente, tá? Eu agora. Desculpa, Marco, que às vezes eu me estrapalo um pouco, eu sou escandalosa. Você conhece o melhor que você tem, né? Já tem 4 anos, então você já deveria ter ciência de quem você tem dentro de casa, né? Mas me desculpa, não era minha intenção. Você Alô? Sabe que eu te amo bem lá no fundo. Da pizzaria? Eu quero uma pizza. Fala direito. Qual a promoção do dia? Grande? Ah, você tem uma grande. Eu quero uma grande. Manda uma grande pra cá agora. Agora, por favor. Tá bom, uma grande e um refrigerante. Eu vou te passar o endereço. Que endereço? O quê? Você já sabe onde eu moro. Não precisa de endereço, tchau. Você queria passar o endereço pra quem? Eles já sabem. E outra, não precisa continuar fazendo comida, não? Joga fora porque eu não como isso, você sabe muito bem. Opa, já cheguei aqui no endereço. Ah, ok. Tá. Você sabia, Benzi? Você fica bem mais bonito calado. Pensando bem, acho que vai até costurar a sua boca. O que foi? O que foi, Tiago? Senta aqui! Você vai aonde? Me fala. Eu vou pegar a pizza. Você vai pegar a pizza? Então vai na frente, meu cachorrinho, que eu vou atrás. Vou esperar na porta. Olá, aqui é que a peça entrega uma pizza? É, da pizzaria, né? Isso. Amor, vem cá, só pra acertar com ele. Tudo bem? Abre aqui, Thiago. A senhora está presa. O que está acontecendo aqui? Quem que é você? A senhora está presa. Violência doméstica. Você não está nem de farda pra me prender. Sou policial, logo quer. Se bobear, eu te dou um murro igual a Daniel. A senhora está brava, né? Vamos. A senhora vai pra delegacia da mulher agora. Vamos, vamos logo. Thiago, eu volto pra te pegar e fura esses olhos seus. Bora logo.